dia, amigos! Vamos à nossa reflexão de hoje? Escolhi o livro Vinha de Luz, psicografia de Chico Xavier pelo Espírito de Emmanuel. E hoje caiu um seguinte texto. Marcas. Desde agora ninguém me moleste, porque trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Paulo, Gálatas 6,17. Todas as realizações humanas possuem marca própria. Casas, livros, artigos, medicamentos, tudo exibe um sinal de identificação aos olhos atentos. Se medida semelhante é aproveitada na lei de uso dos objetos transitórios, não se poderia subtrair o mesmo princípio na catalogação de tudo que se refira à vida eterna. Jesus possui igualmente os sinais dele. A imagem utilizada por Paulo de Tarso em suas exortações aos Gálatas pode ser mais extensa. As marcas do Cristo não são apenas as da cruz, mas também as de suas atividades na experiência comum. Em cada situação, o homem pode revelar uma demonstração do Divino Mestre. Jesus forneceu padrões educativos em todas as particularidades da sua passagem pelo mundo. O Evangelho nos o apresenta nos mais diversos quadros, junto ao trabalho, a simplicidade, o pecado, a pobreza, a alegria, a dor, a glorificação e ao martírio. Sua atitude em cada posição da vida assinalou um traço novo de conduta para os aprendizes. Todos os dias, portanto, o discípulo pode encontrar recursos de salientar suas ações mais comuns com os registros de Jesus. Quando termine cada dia, passe em revista as pequeninas experiências que partilhaste na estrada vulgar. Observa os sinais com que assinalaste os teus atos, recordando que a marca do Cristo é, fundamentalmente, aquela do sacrifício de si mesmo para o bem de todos. Marcas. E vamos refletir sobre esses ensinamentos trazidos pelo nosso querido Emmanuel, né? É um convite também, né? Sempre é um convite, porque ao lembrar da passagem de Jesus, que é o nosso mestre, nós que estamos nessa luta incessante conosco mesmo para nos melhorarmos, né? E passamos por diversas tribulações diariamente, ele nos recorda dessas marcas que Jesus deixou para nós, a sua pedagogia, para que pudéssemos passar pelas nossas dificuldades, por todas as experiências da vida, fazendo um link com a dele. Não é lindo isso, gente? Porque ele trouxe ensinamentos, não só com a palavra, mas o principal, com as suas atitudes. Ele vivenciou cada situação para que esta marca pudesse ultrapassar os séculos, porque ele sabia das nossas, né, dificuldades de avançar. Então, essa contribuição do nosso mestre para conosco, essa piedade dele para conosco é tão grande, só em pensar nisso, né, nessa situação toda que ele vivenciou, única e exclusivamente por amor a nós. Então, que toda vez que nós estivermos nos sentindo, né, olha, convite, na verdade, do Emmanuel, que a gente possa avaliar nosso dia a dia e fazer um link com as lições de Jesus, né? E toda vez que a gente estiver se sentindo o mais injustiçado ou o relegado, que a gente possa se lembrar do nosso mestre, das situações pelas quais ele passou, e ele não tinha nada, né? Ele não tinha nada, nenhum, nada aí para vivenciar. Ele só fez tudo que ele fez por puro amor. Então, para nos ajudar a avançar. Então, que a gente possa sempre fazer isso, né? Quando a gente tiver aquela situação bem difícil mesmo. E são tantas, né, que a gente está passando, que a gente possa lembrar disso, pegar lá o Evangelho, vamos correr lá para o Evangelho, vamos ver o que Jesus
pode me ensinar no dia de hoje, me lembrar, né? Qual é a lição do meu dia, para esse dia que eu vivi, que eu estou vivendo. Então, é um convite muito especial esse do Emmanuel, viu? Gostei muito, porque da mesma forma que Jesus deixou as suas marcas, e vários irmãos, né, deixaram suas marcas, nós também estamos deixando as nossas marcas. Então, que possamos deixar marcas boas daqui para frente, marcas de esperança, marcas de positividade, e vamos marcando a nossa vida em consonância com os ensinamentos do Cristo. Não é fácil, né? Nada é fácil. Se fosse fácil, a gente não estava mais aqui nesse mundo. Já teríamos ascendido. Mas, por enquanto, estamos por aqui. Vamos fazer o nosso melhor. Que essas palavras do Emmanuel fiquem como uma representação, na verdade, uma ótima reflexão para o dia de hoje, para que quando a gente se deitar, a gente possa se lembrar e fazer uma retrospectiva do nosso dia. E pensar, poxa, eu consegui. Hoje eu consegui fazer aquilo que o mestre me ensinou há 2000 anos atrás. Né? Vamos lá, vamos juntos nessa. Estamos todos juntos, unidos nesse propósito de sermos cada dia melhores. Um abraço bem apertado em todos e que o dia seja de muita paz e de muita esperança para todos nós.